Veja que agora entra um essencial, esse quarto elemento, que é a carga. A carga, nesse caso que está sendo citado, é um motor, mas poderia ser uma iluminação, poderia ser um ar-condicionado, poderia ser N possibilidades, certo? Uma carga lá na ponta do teu circuito. Mas no caso do motor, o que vai acontecer? Você mandou energia lá para o motor. Naquele abrir e fechar ali da bobina, ele mandou energia para o motor. E o motor tem suas pás, que pega a rotação por minuto, que dá a velocidade. Então, quando ele recebeu o primeiro impulso, mesmo que seja só um abrir e fechar de olhos, ele começou a rodar. Começou a rodar muito lentamente. Aí ele foi pegando mais um impulso. A cada novo impulso, ele vai acelerando aquelas pás. Até que, se ninguém desligar esse comando, se esse comando não tiver uma proteção, que precisa ter para um caso desses, uma proteção, ele vai pegar, vai ir pegando velocidade, pegando velocidade, ó, como a minha mão aí, ó, muita velocidade, e aí o que vai acontecer? Ele vai permanecer ligado, porque ele deixa de precisar daquela tensão de arrancada. Porém, dificilmente esse motor, dependendo do peso que ele suporta, ele vai ter força para chegar na rotação. Então, ele vai acabar queimando o contator, vai diminuir a vida útil desse contator, de tanto fazer essas arrancadas, ou o motor. Um deles vai se acabar. Veja agora aí na sequência o que vai precisar ser feito para que isso não aconteça. Entra aqui agora o nosso quarto elemento, que é o motor. Vamos colocar um motor aqui. Vamos colocar a representação do motor. O que está acontecendo? O que está acontecendo com o motor? Porque o motor está recebendo a tensão lá. Cada vez que o teu contator fizer isso, ó, ficar atracando assim e voltando, ele vai ficar lá, ó. O motor inicial estava zerado aqui, ó. Quando estava zerado aqui, o motor estava zerado. Quando ele recebeu a primeira tensão lá, ele fez isso aqui, ó. Ele deu uma pequena, certo? E depois ele perdeu a tensão, ele ficou aqui. Porém, as pás, o motor aqui, o rotor já está girando. Ele ganhou um pouquinho de velocidade aqui, certo? Aí depois voltou energia para ele. Ele ganhou mais um pouquinho, parou. Ganhou mais um pouquinho, parou. Ganhou mais um pouquinho, parou. Até que ele tem velocidade suficiente aqui, o motor, para continuar normal a sua trajetória. Então não vai mais desligar aqui. Não vai mais desligar. Porém, dependendo do circuito, não vai dar tempo dele fazer isso, dependendo do seu contator. Certo? Então você precisa resolver isso. Por isso que muitas das vezes nem percebe, porque acontece isso aqui, ó. O motor vai aos poucos ganhando velocidade, certo? Ele está ganhando velocidade. Então, aos poucos, ele chega nisso, na velocidade ideal de rotação. Então, ele vai parar de cair. Ele vai manter o sistema ligado, certo? Mas e agora? Como resolver? Então você entendeu? Com a queda de tensão, aqui acompanha a caneta, com a queda de tensão, a bobina que estava recebendo 220 vai receber
bem menos que 220, né? 220 é aqui, ó. Ela vai receber bem menos que 220. Quando ela recebe menos, a força magnética da tensão na bobina, que faz com que a bobina fique comutada, ela perde a força magnética. Perdeu tensão, perdeu a força magnética. Então ela volta. Aí, quando ela voltou ao 220 normal, dali a pouco ela atraca de volta. Mas já ela perde a força magnética, certo? E cai e fica naquele repique, liga, desliga. Então o contator desliga e tenta religar, isso sucessivamente repicando. Foi isso que você aprendeu. E a velocidade do motor, daí você viu que a cada tentativa, a velocidade vai aumentando, né? Até que ele não tenha necessidade mais, vai estar na velocidade correta e vai dar seguimento. Mas as consequências para o teu contator, o contator vai perder rapidamente a vida útil. Logo, não vai mais servir os contatos por causa do liga e desliga com corrente de partida. Os contatos ficam ligando e desligando, ligando e desligando. E aí tem a corrente de partida. A corrente de partida funciona assim. Ela é por poucos instantes, poucos segundos, certo? 5 segundos, vamos dizer, que os contatos recebem aquela corrente maior, certo? Mas com esse repique, liga, desliga, liga, desliga, liga, desliga, ele vai estar sempre recebendo aquela tensão maior. Então vai queimar teus contatos, certo? E a bobina vai queimar também. Então, como resolver isso aí? Então, esse repique, por causa da queda de tensão, vai manter o seu contator, os contatos dos seus contatores, ali onde liga A1, A2, a bobina, onde entra a tua tensão, vai danificar rapidamente os contatos, porque ao invés dele estar entre 5 e 7 segundos com a corrente de partida, ele vai estar durante muito tempo. Muito tempo. Vai ser bem mais do que os 5 a 7 segundos. E isso vai danificar muito rápido os contatos dos teus contatores. A bobina dos teus contatores vai danificar muito rápido, né? A partida do teu motor, as pás, tudo vai se danificar muito rápido pela corrente de tensão que ele vai receber durante um tempo bem maior. Mas isso passa até por imperceptível para quem não entende muito do comando e não liga um defeito como esse que mandou esse vídeo, aquele repique ali daquele rapaz anunciando ali o problema, ele percebeu aquilo. Ele percebeu logo, né? Porque ele tem ali um sistema de manutenção direto ali no hotel. É um hotel, então sempre ele está por ali, trabalhando. E ele percebeu logo. Senão iria danificar. Logo, o comando não ia mais servi-los. Não iria mais servi-los, ou as bombas iriam dar problema. Iriam ter problema mecânico no motor por causa da corrente elétrica. Para resolver isso, temos aqui a fórmula. Nós vimos que a tensão que fica no meu cabo, certo? A tensão que fica no meu cabo à disposição, ela é o produto da resistência pela corrente. Então eu preciso, ou eu vou mexer na resistência, ou vou mexer na corrente. Vamos pensar então se nós quisermos mexer na corrente. Se eu quiser
mexer na corrente, pode ser ligar o motor sem carga, por exemplo, não é? Mas aí, como eu faço para ligar, por exemplo, uma bomba sem carga, uma bomba submersa, como que eu vou ligar ela sem carga? Então, para mim, para esse comando de uma bomba, por exemplo, é impossível. Porque se eu ligar o motor sem carga, a corrente de partida dele vai ser menor, não é? Mas no caso de uma bomba, por exemplo, não tem como fazer isso, não é? Eu posso partir, então, com ele a vazio, que a corrente vai diminuir, né? Então, mas eu não posso fazer isso numa bomba para um mercado, por exemplo. A opção, então, para tipo uma bomba, seria uma soft start. Pronto, matava a charada com uma soft start. Mas e aí, o proprietário vai querer investir numa soft start? Ou não, não é? Então, pronto. Então, nos resta o quê? Se mexer na corrente se torna inviável, então eu vou mexer na resistência. Ok. Por exemplo, qual a distância que está o teu comando, o teu painel da carga final? Se você diminuir essa distância, você vai diminuir a resistência, porque quanto mais longo for o circuito, maior a resistência, certo? Então eu diminuo distância entre a carga e a fonte, certo? Diminuo distância, ok? Ou, se ainda, aí eu testo, ainda não, ainda está repicando, o que eu posso fazer também? Aumentar o que vocês falam bitola, que é a seção transversal do cabo. Eu tenho lá, por exemplo, um de 2,5, então eu vou seção transversal do cabo. Eu tenho lá, por exemplo, um de 2,5, então eu vou colocar um de 4 milímetros, ou, dependendo da distância, isso é outro cálculo que eu vou ensinar para você depois, ou 6 milímetros. Porque quanto maior a seção do cabo, né? Quanto maior a seção, menor a resistência. Então eu acabo com o problema trocando os cabos. Se eu não puder colocar uma soft start, ou não for um comando que eu tenha lá a condição de partir com ele vazio, não é? Então eu vou acertar aqui, ó, no dimensionamento do meu cabo. Se eu tinha lá 2,5, eu vou fazer os cálculos, se eu vou usar 4 ou 6, de repente, e vou acabar com esse problema através de controlar a resistência. Então, agora você viu como resolver problema constante em manutenção, principalmente nesses locais que você vai chegar para dar manutenção, já que tantos mexeram lá, não tem um projeto, não tem nada, você não sabe de nada, certo? Lá, então você faz um quadro, por exemplo, para colocar lá, e depois começa a dar esse problema. Aí você está dando queda de tensão, vai resolver por onde? Vai resolver como eu ensinei aqui agora, certo? Como eu ensinei aqui agora. Se você diminui, né, essa queda de tensão, você resolve esse problema de repique, ok? Então fique com Deus e vamos para o próximo. Até lá!